560 Super, amigos. 2024 na configuração Highline. Detalhe, motorização 560, caminhão todo personalizado. Luz na grade, luz no teto, quebra-sol externo e aqui a gente tem aquela personalização premium de paralamas dianteiro, traseiro. Lembrando que os paralamas são bipartidos e aqui também a gente coloca roda de alumínio em todos os veículos. Esse aqui ainda tem um adicional do kit hidráulico e também um tanque de 900 litros já acoplado nessa unidade desse 560 Super 6x4 2024. E detalhe, com o melhor preço do Brasil anunciado, você vai levar essa unidade por apenas R$ 789 mil. Chama a gente aí e bora negociar.